A gente vai fazer um encontro de amigos? Olha, eu já posso dizer que eu tenho amigo pra tudo que é hora, que eu posso contar pra qualquer coisa. Eu vou fazer um café da tarde pra eles, na verdade. O café da tarde é apenas um pagamento, porque a minha amiga, que no caso vocês já viram ela por aqui, tem experiência como cabeleireira. E agora chegou o fatídico momento, onde o cabelo já tá seco e eu tenho que molhar. Que relógio! Esse aqui é o antes. Já era. Não tem volta. Fala sério. Um dia desse jeito. Gente, deve estar uns 15 graus, tá frio. Uma salsicha pegando solzinha. Subiu aqui com a rampinha. E a gente vai começar esse vlog batendo o nosso ponto de final de semana, que é aproveitar a natureza, se conectar com a natureza. Aproveitar, né, meu amor? A vida é hoje, a vida é hoje. Já aconteceu em outros vlogs a gente encontrar vindo morro só pra ver a vista, que é linda, é uma trilha muito gostosa que tem pra Balneário Camboriú e Itajaí. E dessa vez a gente vai fazer um encontro de amigos. Estamos de volta em casa, na verdade, no salão de festas aqui, tá? Porque hoje vai ser um dia diferente. Olha, eu já posso dizer que eu tenho amigo pra tudo que é hora, que eu posso contar pra qualquer coisa. Isso eu posso dizer assim, ó, fácil, tá? Hoje nossos amigos estão vindo aqui. É, eu vou fazer um café da tarde pra eles, na verdade. Ó, então trouxe um carrinho aqui, ó, cheio de coisas. Vou montar uma mesa bem linda aqui de café da tarde. Mas tudo isso tem segundas intenções, sim. O café da tarde é apenas um pagamento, porque a minha amiga, que no caso vocês já viram ela por aqui, a Luísa Carvalho, ela é minha esteta, que inclusive eu fiz um peeling com ela ontem. Amanhã eu provavelmente vou começar a descascar e virar toda cheia de casquinha saindo, sabe? E como quem não quer nada, além disso, ela também tem experiência como cabeleireira. Cabeleireira, Leila. Então hoje ela vai cortar o meu cabelo. Olha que querida. Ela vai vir aqui trazer todas as coisinhas dela pra cortar meu cabelo. E eu vou retribuí-la com um café da tarde. Olha, amizade sincera. Justíssimo. Nossa, e como eles são nossos melhores amigos, assim, eu, com muito carinho, assim, eu fiz um bolo muito gostoso pra eles. Eu que fiz. Tá vendendo bolo? Eu fiz. Eu fiz nessa embalagem bonita. Achei que ia combinar. Eu tô super ansiosa pra fazer essa mesa, porque é efeito do TikTok. Eu tô assistindo muito TikTok de mesa posta, e aí eu quero fazer uma mesa posta também. Enquanto isso, tem uma galera bem preocupada com a vida. Ai, que preocupação, meu Deus. Gente, já subi aqui, ó. Lavei o cabelo. Olha o tamanho que tá esse cabelo, né? Meu Deus. E aí, passei máscara. Tudo do jeito que a minha cabeleireira Leila mandou. Agora que eu tomei banho, tirei a make, né? Dá pra ver que a minha pele tá ficando bem ressecada, ó. Eu sinto tudo repuxando. E acho que amanhã vai começar a descascar real. Descascar ou descamar? Não sei. Sei que estou fazendo uma malinha com secador de cabelo, pente, escova, coleira pra Maria Pingada, fralda pra Maria Pingada, uma toalha pra eu não sujar meu cabelo, vassoura pra eu limpar o cabelo que vai cair no chão. Um salão de beleza preparado, entendeu? Não, e agora deixa eu finalizar essa mesa rapidão antes que eles cheguem, né? Estão chegando já, meu Deus. Comprei muita besteira, sério. Amei, ó, esses canudinhos recheados, sabe? Aí eu pensei, vou fazer um cookies. Balduco, meu amor, existe pra quê? É só esconder a embalagem. Oi,
tava tudo muito bom, arrasei na mesa. PS, o bolo estava mofado, ficamos sem bolo. E agora chegou o fatídico momento, onde o cabelo já tá seco e eu tenho que molhar. Eu não vou subir pra molhar. Meu Deus. Meu Deus, eu trouxe a chaleira elétrica. Que gelada. Meu Deus. Ai, que gelada. Ó, pessoal, esse aqui é o antes. Dei um tchauzinho para o cabelo. E essa aqui é a expectativa. E aquela ali, ó. E não vai ser eu que vou cortar. Não, dessa vez não vai ser a Maria que vai cortar. Vai ser a Lulu. Não ter a pressão de que eu vou cortar o cabelo e estragar tudo já é muito bom. Tá tranquilo, se ficar, né? Tudo errado, não é culpa minha. Nem minha. Nem minha. Ah, essa é a referência? Essa é a ref. Acho que vai ficar melhor que isso. Segue a ref. Ó, oh, bota fé, ela vai... Eu acredito. Não, acho que vai ficar mais curto que isso, não vai? Mais curto? Vai, não, né? Ó, a última vez, não sei assim, se quem ó, lembra. Assim, ó. A última vez que tu cortou o cabelo assim, curto assim, eu tava com o cabelo platinado no ano novo. Ó. Última vez que tu cortou o cabelo curto. Já era. Não tem volta. Ela vai ficar nervosa, pessoal. Esse barulho me dá muita aflição. Cortou meu cabelo. Ela também tá super curto. Eu falei, não, vamos cortar mais. Fui lá, molhei tudo de novo. Bora cortar mais. Ninguém. Oi, gente, tudo bem? Preparados para essa nova thumb que vocês vão ver por aqui? Gente, sumi depois de cortar o cabelo porque foi uma loucura. A gente foi cortando de pouquinho em pouquinho, a gente foi se empolgando e aí chegamos no resultado final curtíssimo de volta às origens. Meu Deus, quando eu fui pro Canadá, eu tava de cabelo curto. Aqui no Brasil eu já tive outras vezes cabelo curto também. Eu sou muito mais a Tami de cabelo curto. Hoje eu fiz um Babyliss aqui que ele já não deu muito certo, ele já saiu todo, tô me acostumando ainda. Vou ter que aprender a lidar com isso, né, porque agora não dá nem mais pra amarrar o cabelo. Mas tá muito diferente, né? O que vocês acharam? Eu estou amando, o importante é mudar. Vocês já me conhecem, né? Quem acompanha aqui, eu sabe. O importante é mudar, não temos medo do novo. Rindo de nervoso. E ó, hoje a minha pele já tá toda descascando, vocês estão vendo, né? Olha isso, meu Deus, eu passei maquiagem pra gravar uma coisa hoje. Meu Deus, acho que é melhor eu tirar a make, né? Que a make tá só na pele que tá descascando. Aí a pele que ainda tá aqui, tá com a maquiagem, a de baixo tá sem. Muito bom. Ah, a gente é íntimo, né? A gente já tem essa intimidade. Gente, eu tô tão feliz nessa nova fase que vocês estão acompanhando agora, né? Nos últimos vlogs aí, eu já falei bastante sobre isso, que a Tami está voltando a ser a Tami e agora nada mais, nada menos do que um cabelo, um corte de cabelo novo pra dar cara a essa nova Tami, né? E pro pessoal que segue lá no Insta, já viu que... Meu Deus, essa aqui eu já abri, eu fiz uma sujeirinha. Mas a Live Up me mandou marmitinhas saudáveis. É, então eu vou almoçar hoje. Essa aqui eu já abri e esquentei sem querer. E agora eu vou comer ela, que é de arroz, batatinha e frango com molho de tomate e queijo. Facilidade, né, meus amores? Mas hoje é segundona, né? A gente tá por aqui já nos contratos e exame de sangue aqui pra fazer, que tenho que ver a questão do meu tumorzinho na hipófise. Então tá acabando o remédio, tem que ver se o tratamento deu certo, tem que fazer o exame. Tô nervosa com isso, mas tenho certeza que vai dar certo. Principalmente com uma vista dessa, a gente tende, assim, a ficar até um pouco mais feliz, né, gente? Olha isso.
Não tem como, esse marzão, cara, de um sol. E hoje tá simplesmente 10 graus. Coisa gostosa, né? 10 grauzinhos deliciosos. Meu Deus, eu tô me olhando na câmera aqui, não tô nem me reconhecendo com esse cabelo. Provavelmente vou fazer ele bastante amarrado. Ah, dá um coquinho, ó. Coquinho dá, e agora eu tenho franja. Então vocês vão me ver, talvez assim, até eu me acostumar. Eu amei, gente, eu amei, mas agora é uma nova thumb, né? Não sei, tem que me acostumar. Vou enviar esse vlog aqui pra edição. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais essa fase, mais essa aventura comigo aí. Deixem muito like, deixem um comentário, me contem o que acharam. Façam peeling na vida de vocês, que a gente passa por uma dessas aqui, ó. Mas depois vale a pena. Tô ansiosa pra ver o resultado. Amanhã já não vai mais descascar. Essa pele vai ficar maravilhosa. E é isso, gente. Vou me despedir por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima. Não se esqueçam de se inscrever no canal. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo. Tchau!